Capítulo 8. Comando. Ivan trancou a porta, deixando os zumbis presos do lado de dentro, e depois se virou para falar com Isabel, que protestava veementemente. Ele está vivo? Tem certeza? Ivan pressionava o ombro ferido. Parecia que o simples fato de sair daquela emboscada fizera a dor triplicar. Claro que sim. Eu vi na mente de Emanuel. Eles o mantiveram preso esse tempo todo. Canino está ferido e doente, mas vivo. Ansiosa, Isabel queria encerrar aquela conversa logo, pois seu amado se achava muito perto. E você sabe onde ele está? Ivan quase temia a resposta. Sim, no andar de baixo, num conjunto de salas no fim do corredor. Eram as salas onde os reféns eram mantidos, mas Canino ficou isolado dos demais. Isabel se abaixou e pegou a pistola de Emanuel, que ainda gemia no chão após ser baleado. Precisamos ser rápidos. Ele deve estar apavorado. Isabel, Ivan tentou falar. Perdi meu fuzil. Mas tudo bem, eu me viro com a pistola. Vocês são muito melhores de pontaria do que eu. Isabel checava a munição da arma. Isabel, não iremos. Ivan falou por fim. Ela congelou. Sentia o coração batendo, o rosto inchando depois da sova que Emanuel lhe aplicara. Conseguia perceber cada terminação nervosa reclamando de dor e cansaço. Até o tempo parecia estar correndo mais devagar naquele instante. Você não pode estar falando sério. Meu namorado está vivo, estamos muito perto. Isabel balbuciou. Isabel, entre nós e seu namorado, existem centenas de zumbis se acotovelando entre corredores e escadas. Nem sabemos se ele ainda está vivo. E mesmo que matemos todos os zumbis do andar, existem outros milhares dentro do prédio se espremendo, tentando chegar aqui em cima. Vocês não podem fazer isso, Ivan. Não é justo. Isabel pegou o rádio e chamou Estela, que àquela altura se perguntava o que estaria acontecendo lá em cima. Estela assistia a tudo usando a mira telescópica do doutrinador. Estela, por favor, me ajuda. Isabel suplicava, sentindo as lágrimas rolarem por seu rosto ferido. O que houve? Por que está chorando? Estela perguntou preocupada. Isabel explicou rápido a situação, sendo observada por Ivan e os outros homens. Eles estavam cansados, feridos e só iriam atrás de Canino se fosse viável. No entanto, aquele desafio parecia estar além de todas as possibilidades. Calma, Isabel. Vamos tentar encontrar uma solução. Talvez exista algum meio de resgatá-lo que ainda não estamos conseguindo enxergar. Mas você precisa manter o controle, Stella disse. Ivan pediu o rádio para Isabel. Não estava confortável com o problema da jovem, mas também não seria acuado por ela. Ele e o resto do grupo não iriam cometer mais erros como aquele. Aquela operação se tornara uma catástrofe. Desde o início do apocalipse zumbi, eles não sofriam tantas baixas em tão pouco tempo. Estavam em um número muito superior e, mesmo assim, quase foram esmagados por aquele infeliz que gemia e agora se esvaía em sangue no chão. Ainda por cima, perderam diversos blindados e equipamentos. Ele vinha pensando naquilo havia alguns dias. Sabia que as coisas teriam de mudar. Algumas ações muito difíceis seriam necessárias. O modo como eles estavam conduzindo o condomínio estava errado. Um grupo heterogêneo como aquele sempre penderia pela solução politicamente correta e não a estrategicamente mais eficaz. Essas decisões exigiam muita coragem para serem tomadas, e por isso a comunidade necessitava de um líder de pulso firme que assumisse os riscos pelos demais. O grupo precisava que Ivan tomasse as rédeas. Não era orgulho nem prepotência. Para ele, só interessava a comunidade no geral, e sua família em particular. Era por eles, por todos eles, que ele faria o que vinha planejando. Muitos não aceitariam, sobretudo no começo, mas o tempo lhe daria razão. Ivan pegou o rádio e o desligou, para a surpresa de Isabel, que ficou olhando para ele sem entender direito. Os demais soldados também não entenderam o significado daquele gesto. Isabel, entenda de uma vez por todas. Eu sinto muito mesmo. Lamento profundamente. Você tem todo o direito de me odiar, mas não vamos entrar nesse prédio de novo. É um risco inaceitável e não será feito. Ivan decretou, olhando-a com sincero pesar. Isabel enlouqueceu.
Começou a tentar abrir a porta para salvá-lo sozinha. Deu tapas em Ivan. Ele não reagiu. Deixou-a extravasar todo o ódio sobre o telhado sem permitir que abrisse a porta. Canalha! Mentiroso! Covarde! Você não passa de uma farsa! Isabel gritava descontrolada. Os outros soldados intervieram tentando impedi-la. Você não está errada, e eu não a condeno. Pode parecer a decisão mais cruel aos seus olhos, mas não vou voltar atrás. Ivan tentava permanecer firme. Isabel urrava de impotência e tristeza. Sentia como se estivesse matando o canino com as próprias mãos. A mesma sensação de quando Emanuel mandou entregar o dedo do namorado decepado, porém amplificada. Naquele momento em que ela se jogou no chão e se entregou ao desespero, com os reféns assistindo a tudo em silêncio, completamente apavorados e se perguntando como sairiam daquele lugar, o gigantesco helicóptero Sabre surgiu à distância. Todos retornavam em silêncio no helicóptero. Aquela aeronave era o ponto crucial do plano que Ivan só conseguiu costurar quando entrou em contato pelo rádio com o Coronel Fernandes. Você já está me ligando? Saio daqui apenas algumas horas. Portanto, só pode ser grave, o coronel dissera na ocasião. Coronel, quer que eu entregue um urutu para o senhor? Ivan perguntara sem rodeios. O coronel franzira a testa. Aquilo só podia significar encrenca. Depende do que terei que fazer em troca, o coronel respondera cismado. Ivan dera uma rápida explicação da situação que enfrentariam e seu plano. Afirmara que provavelmente ficariam presos no prédio e, nesse ponto, precisariam de um meio de fuga pelo ar. Muito bem, Ivan. Meu preço são 2 tanques. É pegar ou largar. Ivan concordara. Não havia muita opção naquele momento. E dessa forma, na manhã seguinte, o imenso helicóptero partiu de São Paulo para Taubaté, aterrissando numa grande praça da cidade apenas 30 minutos antes de Ivan e sua equipe iniciarem a operação de ataque. Como o Sabre era um helicóptero com capacidade de carga de quase 2,5 toneladas, foi necessário tirar todo o armamento dele. Não havia nem mesmo uma equipe operacional. Ele veio apenas com o piloto e o copiloto exclusivamente para poder carregar cerca de 30 passageiros que teriam de se espremer dentro da aeronave. E assim foi. O helicóptero pousou sobre o heliporto do prédio e todos embarcaram. Mas Isabel fez questão de embarcar por último. Sentia tanta raiva que cometeria um ato brutal de vingança. Ela foi até Emanuel e verificou se ele ainda vivia. O crápula estava muito fraco. Não resistiria mais do que 10 minutos. E não seria necessário tanto para o que ela pretendia fazer. Isabel, pelo amor de Deus, me ajude! Não me deixe morrer aqui! Emanuel implorou débil. Você acredita em Deus agora, seu desgraçado filho da puta? Pois eu juro que tão cedo você não se encontrará com ele. Isabel o encarava cheio de ódio. Ela avançou até a porta, pegando de surpresa todos os demais que já estavam no heliporto localizado numa plataforma mais elevada, cujo acesso era por uma pequena escada lateral. Ivan ainda decidia o que fazer com Emanuel, mas Isabel decidiu por ele. Ela escancarou a porta e deu de cara com vários zumbis que a olharam ao mesmo tempo. Isabel correu para a escada, deixando as criaturas e Emanuel para trás. Ao ver os primeiros seres surgindo no telhado, Ivan e os demais não pensaram 2 vezes. Entraram na aeronave e tão logo Isabel entrou correndo, ordenaram que o piloto alçasse voo, deixando aquele mausoléu para trás. O grande quartel do Comando de Aviação do Exército pertencia aos zumbis agora, os verdadeiros donos de toda a Terra. Emanuel se desesperou ao ver as criaturas surgindo. Não podia acreditar que Isabel fizera aquilo. Ao ver o helicóptero levantar voo, a dura realidade se abateu sobre ele. Isabel se arrastou até a mureta de proteção. Não viraria comida de zumbis. Preferia se jogar de lá de cima a permitir que isso acontecesse. Assim, agarrou-se na mureta tentando ficar de pé. Não se atrevia a olhar para trás, mas ouvia nitidamente o zumbi se aproximando, invadindo o telhado e chegando cada vez mais perto. Então, fez um último movimento para lançar seu corpo rumo ao chão, mas foi surpreendido por uma criatura que o agarrou pelo ombro e mordeu a sua nuca com violência.
A dor foi esmagadora e minou o resto de suas forças. Ele só conseguiu gritar e cair para trás, vendo sua última chance de uma morte menos dolorosa escapar por entre seus dedos. Emmanuel bateu as costas contra o concreto e olhou para cima, fitando o ser que o atacara, e se espantou com o que viu. Era Tadeu, o rapaz que ele condenara à morte e lançara aos zumbis meses antes. O mesmo que teve os pés quebrados a marteladas por seus capangas, por ordem sua, para impedi-lo de correr. Emmanuel estava na dúvida se era ele mesmo ou se já estava delirando. Mas tinha quase certeza de que era o mesmo homem, agora transfigurado numa fera homicida. Ainda assim, ele sorriu, sem saber exatamente por quê. Talvez sorrisse porque Tadeu cumprira sua promessa, voltara do inferno para se vingar. Vários zumbis cercaram Emmanuel e o atacaram ao mesmo tempo, dilacerando-o ainda vivo. Tomado de uma crise de raiva e loucura, ele não soltou nenhum grito. Ivan, Isabel e os demais chegaram em segurança ao ponto de encontro para o qual o resto do grupo e os soldados resgatados também rumavam. Ele estava tenso, porque agora viria a parte mais complicada. Teria de enfrentar a única pessoa do mundo capaz de fazê-lo pensar em outra solução diferente da que anunciara. Estela. Quando o tanque com a esposa surgiu, Estela estava na torre de tiro, e ela o olhava de forma misteriosa, indecifrável. Estela desceu do tanque sem pronunciar uma única palavra. Devia estar feliz ao ver o marido são e salvo, depois de ele ter ficado preso dentro de um prédio lotado de mortos-vivos, mas não conseguia se sentir assim. No fundo, ela estava tão acostumada a correr perigo que já não se assustava facilmente. O sentimento era outro, uma mistura de preocupação e raiva. Estela sabia o que estava por vir. O marido já dava sinais inequívocos, nos últimos tempos, do que pretendia fazer, e pelo visto agora ele decidira agir. Estela se aproximou de Ivan, que a aguardava na calçada. — É assim agora? Você o abandonou para morrer? Estela perguntou áspera. Nem sequer sabemos se ele ainda estava vivo. E se estava, não havia forma de resgatá-lo. Eu não arriscaria as vidas de dezenas de pessoas naquelas condições. Ivan respondeu com firmeza. E você desligou o rádio para que eu não tentasse impedi-lo, certo? Isso mesmo. Não era uma questão a ser votada. Aliás, as votações acabaram. Este grupo não tem condições de tomar decisões que envolvam situações de perigo. Ivan decretou com dureza, olhando as pessoas em volta que se aproximavam para acompanhar a conversa. Ivan, estamos todos cansados. Você está ferido e mais de 100 amigos nossos morreram. Agora não é o momento de falar disso, Oliveira dizia, aproximando-se com Sandra. Discordo, cabo. Agora é a hora ideal. Enquanto está vivo nas nossas memórias o mal que causamos nesses últimos 2 meses. Se eu tivesse feito a coisa certa, nada disso teria acontecido. Mas me deixei levar pela opinião do grupo. Ivan afirmou sério. Agora chega. Eu tomo as decisões táticas e vocês obedecem. Assunto encerrado. E lançou-lhes aquele olhar que todos ali conheciam tão bem. Ivan, não faça isso. Você não tem esse direito. Estela encarava o marido. Até a irritação se dissipara. Ela agora estava apenas preocupada com os desdobramentos daquele comunicado. Não, eu não tenho esse direito. Mas ou as coisas são do meu jeito, ou eu abandono de uma vez por todas as decisões do condomínio. Para mim, chega. Não sou obrigado a assistir a outra série de erros como essa. E todos vocês aqui sabem que eu tenho razão. Sem mim, vocês não conseguem manter aquela comunidade. Então é isso? Você agora se tornou um ditador? Estela indagou, cortante, igual uma navalha. Ivan congelou. Não é isso, Estela. Eu odeio ditaduras. Mas o comando tem que ser centralizado. Não dá para continuar dessa forma. Temos muitas pessoas que ganharam experiência militar com o passar dos meses, mas poucos aqui são soldados de verdade. Falta pragmatismo a esse grupo. Falta firmeza para tomar decisões difíceis. Alguém tem de assumir a responsabilidade. Ivan argumentou. Estela queria continuar discutindo. Ela nunca aceitaria aquela história e sabia que aquilo não terminaria bem. Mas, de repente, sua visão ficou turva. Sua cabeça começou a girar e o mundo inteiro escureceu. Ela não viu mais nada, apesar de ter conseguido escutar Ivan gritando o seu nome. Ao abrir os olhos,
Estela reconheceu imediatamente o lugar em que se encontrava, em São José dos Campos, dentro de um dos quartos do posto de saúde. A diferença era que, desta vez, tinha uma máscara de oxigênio no rosto e estava ligada a um cardiógrafo que monitorava sua frequência cardíaca. Procurou respirar fundo e manter a calma, mas ficou óbvio que aquele era um péssimo sinal. Ao olhar para o lado, avistou Ivan sentado numa poltrona. Ele dormia profundamente, apesar do visível desconforto. Usava uniforme ainda. Pelo visto, nem sequer tomara banho, e o seu rosto parecia envelhecido e cansado. No momento em que ela se mexeu, Ivan acordou, tamanha sua ansiedade. Em um segundo, ele estava de pé ao lado dela. Olá, meu amor. Que bom que você acordou. Ivan falou com suavidade, acariciando o rosto da esposa. Como se sente? Estela puxou a máscara de oxigênio para baixo para conseguir falar com mais liberdade. Não sabia se podia fazer aquilo, mas precisava conversar com o marido. Acho que estou bem. O que houve? Está tudo em ordem com o bebê? Tudo bem com o nosso filho? Estela teve muita dificuldade em falar. Sentia-se dopada. Você teve uma crise de hipertensão junto com uma arritmia. Deu-nos um susto e tanto. Sandra precisou te socorrer no meio da rua. Ivan segurava sua mão. Achei que fosse perder você. Nesse momento, sua voz falhou. Sem aquela mulher, ele sabia que não conseguiria seguir em frente. Quanto tempo eu dormi? 2 dias inteiros. Seu coração não parou por muito pouco. Acho que todo o esforço causado por 2 meses de cerco ao quartel lhe fez muito mal. Ivan não conseguia esconder o alívio por sua esposa ter recobrado os sentidos. Você não respondeu a minha pergunta, Ivan. E o bebê? Ele está bem, fique calma. Mas agora você terá que esquecer todo o resto. Sandra já disse que você irá passar os próximos meses de cama. Até o nascimento não poderá fazer mais nada. De agora em diante, todo cuidado é pouco. Ela? Você disse ela? Estela sorriu. Os 2 últimos meses haviam sido tão estressantes que ela nem ao menos cogitara a hipótese de tentar descobrir o sexo do bebê. Sim, é uma menininha. Os olhos de Ivan brilhavam de felicidade. Estela sorriu, feliz. Sempre desejou dar à luz a mais uma menina. Só não pensava que fosse em condições tão adversas. Amor, e Isabel? Como é que ela está? Ela me odeia, Estela. Não conseguiu se recuperar ainda. Ivan soltou um pesado suspiro. Estela suspirou também. Sentia-se muito fraca, com a cabeça pesada. Encontrava-se sob o efeito de doses cavalares de medicamentos. Por isso, tudo estava fora de foco. E os demais? Estela quis saber, preocupada com os efeitos de mais uma tragédia no seio daquela comunidade. Em luto. Ninguém se conforma com o que aconteceu. Mais uma vez, famílias foram destruídas. Ontem organizamos um velório simbólico em homenagem aos que perderam a vida. Ivan esfregou o rosto. As lembranças de homens, mulheres e crianças chorando a morte de seus entes queridos na véspera ainda estavam bem vívidas em sua mente. Estela ficou atordoada ao ouvir aquilo. Era muita crueldade que ainda houvesse tanto sofrimento. Ivan, não concordo e nunca concordarei com sua ideia de centralizar todas as decisões em você. Além disso, as pessoas podem não aceitar. Você já parou para pensar nisso? Estela falou fraca, no limite de suas forças. Elas já concordaram. Conversei longamente com nosso conselho e depois de muita relutância, todos concordaram. Propus até mesmo uma votação, mas disseram que não era necessário. Falaram que a única pessoa que eles entendem que poderia concorrer comigo ao cargo estava internada neste quarto aqui. Portanto, não fazia sentido votar nada. Ivan sorriu orgulhoso do imenso respeito que a esposa impunha. Estela suspirou. Ela tinha certeza de que aquilo estava errado, mas não tinha forças para discutir e muito menos para tentar impedir o marido. Teria que rezar para se recuperar logo e assim estar apta a intervir, se necessário. Amor, jure que você manterá a serenidade e, sobretudo, o senso de justiça. É uma imensa responsabilidade que está assumindo. Não se esqueça disso. Estela pediu com dificuldade. Qualquer deslize poderá ser fatal. Eu prometo, amor.
Não prometa. Jure. Quero que jure por mim e nossos filhos. Stella insistiu. Eu juro que velarei por toda a alma deste condomínio, cada uma delas, e que empenharei minha própria vida, se for necessário, para manter todos a salvo. Ivan, muito sério, beijou a mão de Stella. Obrigada, querido. E logo Stella voltou ao sono novamente. Isabel estava inconsolável, completamente enlouquecida por terem deixado o canino para trás. Não conseguia se perdoar e muito menos parar de sentir raiva de Ivan. E a sua tristeza aumentou imensamente quando retornaram ao condomínio Colinas. Logo que chegaram, uma das reféns resgatadas na derradeira investida contra o grupo de Emanuel a procurou. Era a dona Mariana, a responsável pela cozinha do quartel. Isabel, quero agradecer por tudo que você fez. Graças à sua coragem, estamos todos livres. Muito obrigada. Dona Mariana segurou ambas as mãos da moça, que estava com o rosto inchado de tanto apanhar de Emanuel, e os olhos vermelhos pelas inúmeras lágrimas derramadas. Não precisa me agradecer, eu não fiz nada. Aliás, acho que mais atrapalhei do que ajudei. Isabel queria muito sair correndo dali e se jogar na sua cama. Você foi muito corajosa e fez algo que nenhum de nós teria sido capaz de fazer. Vou rezar por você sempre. Dona Mariana sorriu-lhe. Isabel nada disse. Estava cansada demais para responder. Sentia-se esgotada. Se não fosse por Jezebel, não teria motivos para seguir em frente com aquela vida. Sei que você está triste pelo que aconteceu com o canino, mas eu tenho que entregar uma coisa. Não sei se você se sentirá pior ou melhor, mas eu preciso dar assim mesmo. Dona Mariana falou. Antes que Isabel pudesse perguntar do que se tratava, Dona Mariana levou a mão ao bolso do casaco surrado que vestia, retirando de lá uma folha de papel dobrada várias vezes e levemente amassada. Aquele rapaz que obedecia a seu namorado, o tal Rodrigo, foi ele que me deu isso aqui. Disse que, se eu tivesse chance, era para entregar para você. Isabel pegou a folha da mão de Dona Mariana e ficou olhando para ela. Sem mesmo abrir, já sabia do que se tratava. Só não fazia ideia se estava pronta para aquilo. Provavelmente não. Agradeceu a Dona Mariana e saiu andando na direção do seu apartamento sem pronunciar uma única palavra. No começo, ela apenas caminhou, mas logo começou a correr. Pronta ou não, o fato era que não aguentaria nem mais um minuto. Tinha de ler o que estava escrito ali. Ao chegar ao apartamento, Isabel deu graças a Deus por Hilton e Sheila estarem ausentes. Assim, ela se sentou no sofá e começou a desdobrar a folha nervosa. Mentalmente, pedia forças para conseguir suportar o que estava por vir. E assim, Isabel começou a ler a mensagem que Canino lhe deixara. Meu amor, se você estiver lendo estas palavras, espero sinceramente que eu esteja ao seu lado. Caso contrário, é bem provável que já esteja morto. De qualquer forma, quero dizer que você trouxe a luz para a minha vida. Antes de te conhecer, eu estava cego, preso ao passado e sem me importar com o futuro. Você me purificou, me fez enxergar as coisas com mais clareza. Você me fez acreditar novamente. Desde a morte da minha mãe, eu estava perdido, sem saber o que buscar para a minha vida. Graças a você, eu quis construir um amanhã diferente. Eu nos vi juntos, numa casinha à beira-mar, brincando com nossos filhos e um cachorro vira-lata. Essa passou a ser a minha nova visão daquilo que seria o paraíso. Não tenho o dom de ler mentes, mas sei que no fundo você começava a desejar algo similar. E desde já peço desculpa se falhei em construir junto com você esse pequeno sonho. Se eu tiver morrido, quero apenas que você siga em frente. Guarde-me em algum lugar da sua memória. Eu espero que seja um lugar bom. E continue com a sua vida. Não perca tempo remoendo a tristeza e as lembranças ruins. Acredite em mim. Não vale a pena. Eu sei. Meu Deus do céu, como eu sei. Apenas lembre sempre que eu te amo. Mesmo antes de te conhecer, acho que já te amava. Pois sempre acreditei que um dia um anjo entraria na minha vida. Um anjo que carregava em si um poder dado pelo próprio Deus. Você é o meu anjo. E nada nem ninguém
poderá tirar de mim o tempo que passamos juntos. Seja feliz, e eu garanto que onde quer que eu esteja, estarei feliz também. Com amor, Carlos. Isabel apertou a carta amassada contra o peito e começou a chorar outra vez. Após a conversa com Estela, Ivan finalmente conseguiu ir para casa tomar banho, trocar de roupa e ver os filhos, que durante todo aquele tempo ficaram sob os cuidados das voluntárias do condomínio. Quando chegou em casa, encontrou Matheus e Eduardo brincando no jardim. Ao vê-lo, os meninos correram até o pai e o abraçaram. Matheus era o filho biológico de Ivan e acabara de completar 9 anos. Eduardo tinha 11, era adotivo, uma das 8 crianças que ficaram órfãs quando os zumbis tomaram a terra e agora estavam sob os cuidados de Ivan e Estela. Pai, tudo bom? E a mamãe? Matheus perguntou. Papai e a mamãe está bem? Quando ela volta para casa? Eduardo quis saber. A mamãe já está se sentindo melhor e em breve voltará para casa. E a irmãzinha de vocês está ótima. Ivan abraçou com ternura os 2 filhos. Com tantas crianças que ficaram sob os seus cuidados, muitas por terem sido encontradas por ele numa situação complicada, Ivan tentava se desdobrar. Tinha uma relação excelente com Matheus e Ana, sua outra filha biológica, e um enorme carinho por Mônica, a menina que ele e Estela encontraram no ano anterior dentro de uma casa e valentemente protegeu sozinha os irmãos menores por quase 40 dias. Com as demais crianças, o relacionamento estava em construção. Todas carregavam grandes cicatrizes pelos eventos de perdas sucessivas. Mas todas estavam felizes, e a cada dia, Ivan conseguia fortalecer aquele novo vínculo familiar. Com Eduardo era diferente. Se no começo o menino se recusava a aceitar Estela e Ivan como seus novos pais, hoje ele tinha uma afinidade com eles que impressionava. O menino só chamava Ivan de papai, obedecia-o integralmente e o cobria de carinho. O fato mais complexo daquela relação era que Eduardo ficara órfão em circunstâncias muito cruéis. Fora Ivan quem, pessoalmente, matara seus pais. Fato esse que o menino e as demais crianças ignoravam. Foi por piedade, mas Ivan carregava mais essas mortes na consciência. Pela primeira vez em 2 meses, Ivan dormiu em casa com os filhos. Fazia tanto tempo que mais parecia outra vida. No dia seguinte, logo cedo, Ivan tomou um banho, trocou de roupa, brincou um pouco com os seus filhos e aproveitou para explicar para eles que a mãe precisaria descansar muito quando retornasse. Depois disso, saiu. Estava na hora de conversar com Isabel. Ivan a encontrou no posto de saúde. Ela e Hilton pediram para trabalhar como voluntários ao lado de Sandra. Ambos eram psiquiatras e seus conhecimentos podiam ser úteis, sobretudo naqueles tempos em que mentes e almas eram tão ou mais castigadas do que os corpos das pessoas. O condomínio contava com uma vasta lista de gente com problemas psicológicos diversos, agora ampliada após os eventos de Taubaté. Homens e mulheres que mataram parentes para sobreviver, que foram perseguidos e agredidos por entes queridos, infelizes que precisaram se alimentar de lixo, ratos e até mesmo baratas para continuar vivos e que agora estavam em segurança, tentando deixar para trás os dramas do passado. Uma verdadeira multidão com grandes problemas emocionais. Ivan ficara sabendo que uma das primeiras pacientes daqueles 2 seria Gisele. Finalmente ela decidira buscar ajuda. Agora só restava torcer para que eles fossem capazes de fazer alguma coisa. Assim que viu Ivan se aproximando, Isabel fechou a expressão. Ela o odiava do fundo do coração. Nem se vivesse 1000 anos conseguiria perdoá-lo pela morte de Canino. E ela pressentia que seu ódio só aumentaria com a nova orientação de priorizar a segurança do condomínio e só buscar ajudar pessoas ao redor do país se estivessem em plenas condições. Posso falar com você, Isabel? Veio aqui para destruir o que sobrou da minha vida? Isabel perguntou ácida. Isabel, não faça isso. Ivan soava conciliador. O que esperava? Você condenou à morte o homem que eu amava e agora pretende fazer a mesma coisa com o que restou da minha família. Você viu o que aconteceu, Isabel? 2 meses de sacrifícios, vários homens mortos, diversos veículos destruídos. Não podemos resgatar Jezebel, é loucura e completamente injusto com os que teriam de partir nessa aventura.
Não posso impor outra dose similar de sofrimento aos moradores desse lugar. Vários homens mortos também pelo fato de que você não me deixou interrogar os homens de Emanuel quando capturamos o caminhão-tanque e a equipe de resgate. Bastaria ter feito isso para sabermos que eles tinham um tanque de guerra escondido. Sim, essa foi uma falha minha, admito. Eu me empolguei e não considerei a hipótese de ele ter uma carta tão poderosa na manga. Mas insisto que não podemos nos arriscar nessa empreitada. Ivan exalou um suspiro. Chegamos a São Paulo em apenas 4 dias. Isabel tentou argumentar, embora soubesse que seria inútil. Canela fica 15 vezes mais distante. Levará meses para chegarmos, supondo que consigamos. Não posso fazer isso. Não arriscarei centenas de vidas. Ivan afirmou convicto. Sinto muito. Isabel chegou perto de Ivan. Ficou tão próxima que quase encostava nele. Ivan, porém, não recuou. Permaneceu imóvel. Diga que sente muito para minha irmã. Isabel o olhava bem dentro dos olhos. É ela quem você está matando, não eu. Eu falo com ela. É minha responsabilidade. Ivan tentava amenizar o fardo de Isabel. Não seja estúpido, Ivan. Acha que vou permitir que um estranho, alguém que está há pouco se lixando para mim ou minha família, fale sobre uma coisa dessas com a minha irmã? Você só pode ter enlouquecido. Isabel cuspiu as palavras nele. Tudo bem, eu entendo. Não, você não entende. Você é incapaz de entender. Afinal, está aqui protegido com a sua mulher e seus filhos. Você não conhece o inferno em que o mundo se transformou. Acha que sabe o que está acontecendo, mas você não sabe. Isabel o mediu de cima a baixo. Aquilo o revoltou. O que está dizendo é um absurdo, Isabel. Eu vi coisas que fariam você vomitar, posso garantir. Sim, Iva, você viu coisas. Você não as vivenciou. Não sabe o que é passar fome por dias a fio, morrer de medo, estar frágil, sozinho. Eu sei. Jezebel sabe. Mas essas são sensações que você nunca conhecerá. É por isso que não está preparado para comandar este lugar. Isabel falou em tom acusatório. Essa é a diferença entre mim e você, Isabel. Eu preciso separar as coisas para decidir o que é melhor para a maioria. Você carrega todas essas lembranças e se guia pela emoção. Isso a impede de enxergar o peso das suas escolhas. Você mandaria 200 pessoas buscar sua irmã só de imaginar o sofrimento dela, mesmo que isso custasse as vidas de metade do grupo. Ivan respondeu. Bom, nunca descobriremos, não é mesmo? Você já decidiu, certo? Sim, eu já decidi, não iremos. Ivan sustentou o olhar de aço de Isabel. Muito bem. Quem salva uma vida, salva a humanidade inteira, não é? Isabel falou com ironia. Estou salvando dezenas, talvez centenas de vidas. A da sua irmã não vale mais do que a dos outros. Duvido que você pensasse assim se fosse sua esposa ou um dos seus filhos lá. Você fez questão de dar uma passada no bairro da sua mãe em São Paulo, lembra? Ivan, dessa vez, não teve resposta para dar. Era preferível não ficar imaginando uma situação que considerava impossível de resolver. Se estivesse no meu lugar, Isabel, com a vida de centenas de pessoas nas mãos, você faria a mesma coisa e não iria. Ivan afirmou desanimado. E se fosse por sua mulher, você mandaria 1.000 homens para salvá-la. Isabel retrucou. Isabel, vamos encerrar essa discussão. Nós não estamos chegando a lugar algum. Ivan ficou pensando sobre o que faria se fosse Stella em perigo. Certamente não poria a vida de tanta gente em risco. O mais provável é que fosse sozinho buscá-la. Mas não diria isso a Isabel para não encorajá-la. Ela não duraria muitos dias sozinha, mesmo com armamentos e outros recursos. Ela então virou as costas sem falar nem mais uma palavra. Estava na hora de conversar com Jezebel. Isabel enxugou as lágrimas que não paravam de cair. Aquela decisão era o equivalente a decretar a sentença de morte da irmã. Isabel correu até a sala de rádio. No caminho, viu 2 meninas brincando no gramado de uma casa. Elas deviam ter por volta de 7. Brincavam de pular corda. Com o fim da internet e o eterno racionamento de energia elétrica, as velhas brincadeiras ressurgiram. Isabel observou as duas e imediatamente se lembrou da irmã. Ficou pensando nas brincadeiras que faziam juntas, nas maluquices que elas aprontavam. Sem dúvida, não eram muito diferentes daquelas duas garotas.
E muitas vezes, eram só elas, mas ninguém. As duas irmãs estranhas para as quais todos apontavam o dedo na rua. Isabel e Jezebel contra o mundo. Ela retirou a aliança e a colocou na palma da mão. E sorriu ao vê-la se mover sozinha, virando-se de um lado para o outro, obedecendo seu comando mental. Ficou ali, contemplando por alguns instantes a maldição que a ligava a Jezebel. Isabel tomou uma decisão drástica. Nada mais aprendia aquele lugar. Se Jezebel estava condenada a morrer, não morreria sozinha. Ela iria atrás da irmã. Você não pode estar falando sério. Jezebel falou aflita. Por favor, me diga que é mentira. Eu adoraria dizer isso, mas não posso. Eles realmente não vão te resgatar. Isabel disse, com uma lágrima solitária descendo pela sua face. Ele prometeu. Ele falou que vinha. Quem esse tal de Van pensa que é? Jezebel gritou angustiada. Jezebel fala baixo. Isabel implorou. Eles vão ouvir você. Você mesma já disse que tem zumbis vagando pela rua e a casa não é mais segura. Eu não ligo, não me importo. Estou há mais de 2 meses esperando ansiosamente por algo que não vai acontecer. É melhor morrer. Dando vazão ao desespero, Jezebel decidiu mandar todo o cuidado e todas as precauções às favas. Minha irmã, fique calma. Eu estou indo. Eu vou buscar você, está bem? Isabel garantiu por fim. Jezebel congelou do outro lado do rádio. Foi um choque tão grande que quando ela olhou para o porta-lápis que ficava sobre a mesa, ele tombou sozinho. Algo que ela nunca conseguira fazer na vida. Como é que é? Jezebel indagou numa voz baixa e pausada que até assustou Isabel. Eu disse que irei buscar você. Vou conseguir um carro emprestado, além de combustível, comida e armas. Farei pausas agora que sei que tem um quartel em São Paulo e outros no Paraná. E posso ir de um para o outro e descansar. Além do mais, até São Paulo as estradas já estão livres. Você não vem. Jezebel falou de forma apática. Vou sim. Você só precisa manter a calma e esperar. Em algumas semanas, tenho certeza de que... Você não vem. Eu te proíbo. Jezebel gritou tão alto que o ouvido de Isabel até mesmo doeu. Calma, Jeza. Lembre-se dos zumbis. Isabel tentava convencer a irmã a imitá-la. Fodam-se os zumbis. Fodam-se todos eles. E foda-se esse tal de Van. Diga pra ele que por mim ele queimará no inferno. Jezebel urrou furiosa, farta de tomar cuidado. Calma, irmã, calma. Isabel suplicava. Eu proíbo você, Isabel. Não permito que faça uma cagada dessas, está me entendendo? Não vou deixar você morrer aí sozinha. Isabel respondeu irritada, subindo o tom de voz também. Já estou morta. Tudo está perdido, é uma mera questão de tempo. Vir pra cá sozinha só a matará também. Eu não quero. Jezebel deu um último grito altíssimo. Na rua, diversas criaturas andavam de um lado para o outro, errantes. Não tinham destino e nem raciocínio. Por isso, sua rotina era essa. Caminhar lentamente para cima e para baixo. Alguns se ocupavam de ir até o fim da rua e depois voltar. Faziam isso dezenas de vezes por dia. Era algo realizado sem propósito específico, um reflexo automático. Um espectador menos avisado, que os visse aparentemente tão distraídos e abobalhados, poderia concluir que os zumbis eram seres inofensivos e alienados. E aquele seria um erro fatal. Eles prestavam atenção a tudo. Estavam sempre em busca de algum som ou cheiro que pudesse levá-los até a sua próxima vítima. Quando os gritos de Jezebel se espalharam pela vizinhança, várias criaturas estacaram. Olharam em volta confusas. Pareciam tentar identificar a origem daquele som, que mais parecia um convite para uma refeição. Quando detectaram de onde vinha, começaram a se mover. Os seres foram caminhando, cambaleando, caindo e levantando-se até a imensa casa de onde os gritos partiam. No começo, eram apenas alguns. Em poucos instantes, dezenas. Vinham em silêncio. Assim eram os zumbis. Muitas vezes, eles só resmungavam, rosnavam e urravam, seguindo uma pista. Antes disso, se moviam desajeitados, mas com a quietude dos felinos. Jezebel só percebeu o que estava acontecendo quando era tarde demais.
Jezebel falava pelo rádio quando foi interrompida com a entrada de dezenas de criaturas na casa que pertencera ao seu pai, o lugar que guardava algumas das suas lembranças mais felizes. Invadiram a sala aos montes, guiados pelos gritos ensurdecedores. Meu Deus do céu! O que aconteceu, Jeza? Isabel sentiu o sangue gelar nas veias ao ouvir o tom da irmã. Eles já estão aqui. Agora está tudo acabado, minha irmã. Jezebel afirmou derrotada. Não acabou, não. Corre, Jeza. Corre! Isabel gritava desesperada no rádio, tentando convencer a irmã a não se render. Sinto muito, Isabel. Não vou deixar você se matar. Eu a amo demais para permitir isso. Jezebel se levantou dentro do seu esconderijo enquanto ouvia as criaturas tropeçando nos móveis da sala de estar logo ao lado. Jezebel, não! A voz de Isabel soava embargada pela dor. Eu darei um beijo no papai se eu o encontrar, está bem? Se cuide, Isabel. Eu amo você. E Jezebel desligou o rádio. Isabel começou a gritar, chorar de desespero e arremessou o microfone na parede de tanta dor e impotência. Observara a morte lenta da própria irmã por tantas semanas. E agora o desfecho. Oh, no.